Fala aí, galera. A introdução de hoje é da cantora Tayane Segueto com o louvor Barro. Eu vou estar passando primeiro a introdução e logo após vou estar passando um pouquinho da parte cantada no teclado. Eu tentei trazer bem pro original, pelo menos o começo, galera. Se eu tiver errado alguma coisa, vocês me perdoem e espero que ajude. Vou estar passando primeiro a mão direita com a melodia. A primeira parte vai ser essa. Sol, Dó e Si, a primeira parte. A segunda parte. Sol, Dó e Si. E a terceira parte. Sol juntas e finaliza com Lá. Então, do início, primeira parte, segunda parte, terceira parte. E a quarta parte. No finalzinho, vamos usar as notas de Ré, Sol e Fá sustenido. Do início. E na mão esquerda, vamos usar a base oitavada. Com as notas de Sol maior, Dó maior e Ré maior. Então a primeira parte. Vamos fazer o acorde dedilhado e dar um toque nele completo. Primeira parte. Segunda parte. Na segunda vez que a gente tocar o Dó, a gente entra com o acorde na base. Do início. Mais uma vez. A terceira parte.
entra com o Dó na base. E o Lá entra com o Ré na base. E finaliza. Do início. Então, galera, essa é a introdução. Na primeira parte cantada, de Eis-me aqui até Nada sou, vai ser feita a mesma coisa que foi feita na introdução, certo? Primeira parte cantada vai ficar do mesmo jeito da introdução. Eis-me aqui. Eis-me aqui. Segunda parte. E a terceira parte. Reconheço que nada sou. Do início. Eis-me aqui. Na segunda parte não vai ser mais feito como na introdução. A base continua a mesma: Sol, Dó e Ré. Vamos mudar só a parte da melodia aqui na mão direita. A segunda parte, só com a mão direita, a parte da melodia. E se hoje sou alguém, é porque tu agradas. Essa me alcançou. A segunda parte com as duas mãos. E se hoje sou alguém, é porque tua graça me alcançou. Mais uma vez. E se hoje sou alguém, é porque tua graça me alcançou. E na terceira parte vamos usar só a base com os acordes normais. Dó maior e Ré maior. A terceira parte. Toda glória é tua e de mais ninguém. Que eu diminua, tu és o rei. Toda glória é tua e de mais ninguém. Que eu diminua, tu és o rei. Nesse finalzinho, vamos usar essa sequência aqui. Sol, Fá sustenido e Mi. Ré e Mi. Ré e Si. No momento que iniciamos essa frase, ainda estamos num acorde de Ré na base.
Cantamos o Mi na melodia e entramos com um Dó na base. E o restante ela vai repetir tudo isso que a gente já viu e é levado com os acordes normais mesmo. Tem alguns detalhes, mas que a gente pode improvisar. Então é isso, galera. Não vou alongar mais para não ficar tão cansativo e espero que essas dicas ajudem. Então, qualquer dúvida, deixa aí nos comentários e valeu!